Vida e Saúde. Apoio Cultural Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto. Completa a sua saúde. A gente continua o nosso programa especial sobre o Dia do Médico. A gente está recebendo aqui o Dr. Paulo Campelo, que é cirurgião geral. Dr. Paulo, queria que o senhor contasse um pouquinho também da sua história na profissão. A gente ouviu aí a doutora Emay Borges, que deu um depoimento tão bacana, né? Como é que o senhor entrou na profissão da medicina? O que é que lhe levou? É um pouco diferente da Emay. Eu sou o único médico da família. E a decisão pela medicina se deu já no fim do antigo segundo grau. Em aulas de biologia, que eu tive a oportunidade de ter aula com um grande médico anatomista da universidade, que dava aula nos colégios em Fortaleza. E realmente era empolgante quando ele fazia as descrições e quando ele aliava um pouco a biologia com um pouco de medicina. Então realmente me empolgou. E depois de uma visita ao setor de anatomia da Universidade Federal, realmente eu me decidi, prestei vestibular e segui a carreira médica. Para ser um cirurgião, como é que tem que ser o perfil da pessoa? O perfil do cirurgião, ele precisa ser aquela pessoa que realmente define, né, que decide. Não existe um meio termo. Ele tem que... Vacilação diante do... Ele não pode hesitar, ele tem que, se ele indicar um procedimento cirúrgico, né, e aquilo ali for essencial para o tratamento do paciente, ele tem que realmente fazer. É um pouco diferente de outras especialidades que pode testar um determinado remédio, vamos usar um tratamento por alguns dias. O cirurgião, na maioria das vezes, ele precisa realmente atuar pontualmente para resolver a doença do paciente. E o que você acha da formação dos médicos hoje aqui em Fortaleza? Pensando um pouco no hospital universitário, que é a escola que a gente tem aqui federal, né? A gente não tem emergência lá. O que você acha dessa formação? Acho que fica um pouco deficitária. Como é que o senhor vê hoje a formação do profissional médico aqui na cidade? Marina, eu agora em dezembro faço 13 anos de formado. Quando eu entrei na universidade, já não havia, mas ainda havia a lembrança da emergência. Né, havia ainda as lutas do centro acadêmico em se abrir a emergência para ter essa qualificação. E, infelizmente, se passaram 13 anos e ela continua do mesmo jeito, fechada. Realmente é uma perda muito grande. Na época, eu procurei fazer o meu internato no Hospital Geral, que não era uma estrutura tão grande como é hoje, mas já tinha sua emergência aberta que permitia essa formação. É um déficit que é muito grande na formação médica, até porque... Na grande maioria das vezes, todos os médicos, ao se formarem, o primeiro emprego que ele vai ter é uma emergência. Né? Ele é um médico que sai para o mercado de trabalho sem a especialização. Alguns já iniciam a residência, mas já na residência ele consegue um trabalho numa emergência como clínico geral. Então, quando você tem essa deficiência, fica difícil realmente tratar os pacientes, dar realmente o melhor para o paciente. E pesquisando um pouco sobre esse assunto, a gente achou uma afirmação de um dos presidentes de conselhos aqui no Brasil, que diz que hoje o Brasil não precisa de tantos médicos, mas sim de bons médicos. O que é que você acha disso? Na realidade, o que precisa, né, se você pegar a quantidade de médicos por paciente, nós atingimos a meta que a Organização Mundial de Saúde preconiza. O que acontece é que, na grande maioria das vezes, o médico não tem a estrutura adequada de suporte. Então, diferente do que foi passado na reportagem, naquele médico antigo, que muitas vezes ia na casa do paciente, que o diagnóstico era totalmente clínico, hoje em dia, o próprio paciente exige que seja feito mais um exame para confirmar o seu diagnóstico. Então, na grande maioria das cidades brasileiras, infelizmente, você não tem a estrutura. Se você não tem a estrutura, mesmo que seja de uma área básica, como o profissional vai trabalhar, né, vai poder dar esse diagnóstico, porque falta um simples exame de sangue, uma radiografia, um ultrassom. Isso pode contribuir para uma falha do profissional, a falta de estrutura que a gente vive hoje? Com certeza. Né? Hoje, esse seu trabalho aqui de informar os pacientes sobre os avanços, sobre o que tem que existe na medicina atual, o paciente já tem a orientação. Ele, né, hoje tem acesso a tudo, a internet. Então, cada vez mais, a falha ou a ausência de uma tecnologia vai realmente trazer. Não precisa ser uma tecnologia de ponta super especializada.
mas precisa ser uma tecnologia básica que poderia... Um raio-x, uma radiografia. É inconcebível, muitas vezes, colegas de profissão citando que, às vezes, vão trabalhar em determinados locais que uma radiografia não tem para saber se realmente houve uma lesão, uma perfuração, alguma coisa do tipo, ou se tem uma pneumonia, né, que é uma coisa bem simples. No outro extremo, né, como é que as tecnologias têm ajudado, especificamente no seu trabalho? A gente sabe que o Dr. Paulo trabalha com tecnologia, videolaparoscopia, como a gente mostrou aqui, cada vez mais moderna. Como é que isso ajuda e contribui para um trabalho perfeito ali do profissional de medicina? No fim do século, no início do século XX, houveram muitos avanços, né? E ao longo do século que terminou, a videocirurgia foi uma delas. Mas hoje já se ruma, para além da videocirurgia, para a cirurgia robótica, para a cirurgia guiada por computador, guiada por imagem. Então são inovações que o futuro dirá se realmente essas inovações continuarão, mas que são muito importantes. Até certo tempo atrás, determinados tratamentos não existiam, né? E assim, nos últimos 10, 15 anos, com o avanço de certas tecnologias na área, por exemplo, da cirurgia endovascular, da cirurgia videolaparoscópica, se faz realmente tratamentos de ponta, né, graças à tecnologia que hoje nós temos. E aqui no Ceará, o que, que a gente já tem acesso dessas tecnologias? Já se faz aqui, a videocirurgia já se faz para praticamente todo tipo de doença, tanto na área digestiva como em outras áreas, na área pulmonar, na área cardíaca, tá? A telemedicina, eu tenho acompanhado que a própria Universidade Federal já tem trabalhado isso, ou seja, já tem feito consultas à distância, pessoas que se encontram no interior do estado podem fazer consultas com cardiologista em Fortaleza, então é um avanço, né? E a cirurgia robótica ainda está distante, mas a nível de Brasil, nós já temos isso aí em outros centros. A gente fica muito feliz com essas notícias de inovações, mas se preocupa com relação ao acesso, né? Será que as pessoas vão poder pagar por isso? O custo tem se barateado com a popularização dos procedimentos? Com o passar dos anos, a gente tem visto que realmente a videocirurgia, até pela frequência em que ela é realizada, realmente se barateou bastante, mas ainda é um pouco cara, né, para o nosso meio. Tá? Se você for em centros mais desenvolvidos a nível de Brasil, isso daí já é mais corriqueiro. Tá? A nível mundial, eu não compararia, porque realmente ainda há um déficit, mesmo com o crescimento do Brasil, da economia, ainda há um déficit grande. Tá? Mas a proposta é justamente essa. Eu acho que quanto mais se difunde, quanto mais se faz, quanto mais pessoas profissionais estão habilitados para isso, mais essa tecnologia vai ficando mais, vamos dizer assim, em conta, mais palpável. E esses profissionais, desculpa lhe interromper, esses profissionais médicos se capacitam, se estruturam. A gente vê muito médico viajando para congresso, em Nova York, Salvador, etc. A gente só pensa, o médico está sempre de férias, mas é um momento também de se capacitar para esse tipo de novas tecnologias? Sim, com certeza. Atualmente, uma das melhores formas de ter acesso a isso, não só nos congressos, mas mesmo na troca de experiências, indo para um outro serviço que já realiza essa, já faz uso dessa nova tecnologia como rotina. Então você vai para um centro desse, passa um período para justamente ter a oportunidade de... Um intercâmbio. De praticar, de ver, né, como é que funciona. Mas só complementando, em termos de tecnologia e de acesso à saúde, a gente não pode esquecer que, mesmo com a tecnologia, precisamos da saúde básica. Então, hoje a gente tem um estado que é campeão em transplantes, mas, ao mesmo tempo, a gente tem muita gente morrendo por doenças básicas, como hipertensão, como diabetes. Então, eu acho que tem que haver um meio termo, né, entre as duas coisas, entre a tecnologia de ponta e o tratamento básico. Então, esse tratamento básico, ele não pode faltar, porque ele vai atingir muito mais pessoas do que um tratamento de ponta. Fica esse momento para a gente questionar, né? O doutor Paulo citou aí que realmente o Ceará está sempre na ponta dos recordes com relação a transplantes, fígado, e isso a gente vê com muita frequência, mas pensar também na saúde básica em momento de eleição é importante, né, doutor Paulo? Com certeza. A população precisa de ter acesso a um simples posto de saúde para poder ter um acompanhamento clínico, para a criança ter um atendimento
pelo pediatra, para ser feito um pré-natal adequado, para não acontecer de haver uma ausência de diagnóstico, uma ausência de tratamento, e mais à frente esse paciente está, por exemplo, um hipertenso sofrendo de um acidente vascular cerebral. Aí ele vai precisar de um tratamento de ponta, enquanto que a hipertensão dele, se fosse tratada, não iria chegar a esse ponto. Quero agradecer a presença do Dr. Paulo aqui com o Vida e Saúde. A gente vai interromper só um pouquinho a nossa conversa. Queria que ele continuasse aqui para assistir no nosso quadro do Dr. Bom Exemplo de hoje. A gente vai assistir novamente uma história bem bacana, que os telespectadores gostaram e os médicos também, e serve de exemplo nesse Dia do Médico, né? Que é um anestesista mergulhador. Vamos ver. Sou nascido no Paraná, então eu frequentava as praias de Santa Catarina na minha infância. E sempre que eu ia para Bombinhas, em Santa Catarina, eu passava em frente uma lojinha Pata da Cobra, que era uma certificadora de mergulho de lá. É uma certificadora de mergulho de lá. E eu olhava aquilo e ficava encantado. Aquilo foi me fascinando e se tornou um sonho. Aí veio escola, faculdade, residência, trabalho. E quando eu me peguei numa situação que já estava começando a estar mais estável profissionalmente lá em Curitiba, falei, é a hora de eu correr atrás do meu sonho, né? No meu primeiro mergulho no check-out, eu dei de cara com tartaruga, com peixes diversos, com cavalo marinho. E aquilo me marcou, e aí eu comecei, vamos mergulhar. E o professor gostou tanto de como eu evoluí na época, que ele começou, o senhor não se torna instrutor, doutor Ciro? Instrutor? Não dá pra mim, não tenho tempo pra isso, só trabalho. E acabei viajando pra mergulhar, acabei fazendo cursos pra melhorar profissionalmente, acabei fazendo outros cursos pra melhorar no mergulho, e fui evoluindo, quando eu vi, já tinha me tornado o que a gente chama de Dive Master, que é o auxiliar do instrutor, do professor, e o que é o guia. Fiquei um mês em Noronha para finalizar o curso de instrutor, para receber o pessoal da PAD que vai aplicar a prova. Passei e aí eu tô aqui, eu dando aula nos fins de semana, nos feriados, às vezes saio do hospital à noite para ir para casa de um aluno para dar aula, porque eu descobri uma coisa, que o prazer não é só em mergulhar, é ensinar. O olhar de um aluno debaixo da água, a hora que ele olha para a superfície e consegue ver que ele está respirando, brilha, e aí eu acabo ficando emocionado junto com ele. É uma atividade física. Como qualquer atividade física, ela sempre está melhorando a parte de saúde de uma pessoa, né? Eu já tive aluno com alto grau de obesidade, eu já tive aluno criança a partir dos 10 anos, eu já tive aluno com seus 70 anos de idade. Então você vê que abrange bem diversificado e todos eles no final acabam buscando alguma outra atividade física para associar o mergulho, para conseguir um condicionamento melhor e melhorar o mergulho, ou seja, acaba melhorando a qualidade de vida. Sem contar o lazer, né? É um momento que a palavra que todos os mergulhadores referem, e eu sempre pergunto para o aluno o que foi mais mágico no curso. Ele foi a hora que eu desci, que veio o silêncio, que veio a paz, a tranquilidade, que eu vi que eu tenho que nadar tão calmo quanto um peixe, que eu esqueci dos meus problemas do dia a dia. Se isso não traz saúde, eu não sei o que traz saúde para uma pessoa, não. E
Vida e Saúde dessa semana fica por aqui. Parabéns para os médicos, uma ótima semana e tchau, tchau. Tá tudo pronto para receber a comitiva chinesa, senhor Lin Lao. Nossos chefes estão preparando uma grande recepção. Já exame pro senhor também. Já exame. Grandes funcionários fazem uma grande empresa. Faça Unimed Fortaleza. A partir de 144,48 e 3 usuários, você pode contar com o melhor em medicina. Sem falar dos ganhos em produtividade, redução nas faltas e maior qualidade de vida para quem trabalha com você. A melhor relação custo-benefício para a sua empresa. Unimed Fortaleza. Com a força do povo, El Mano é líder com 42% dos votos. Com a força do povo, com certeza, nós fazemos aliança para governar a Fortaleza. Quero merecer o seu voto. Vote 13. Vida e Saúde. Apoio Cultural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto. Completa a sua saúde. Com a força do povo, El Mano é líder com 42% dos votos. Com a força do povo, com certeza.